Ah, rapaziada, antes do vídeo começar, venho pedir a vocês que entrem na minha comunidade e se puderem comprem minhas camisas. Valeu, falou e fiquem com o vídeo. Se ninguém comentar e falar que eu ganhei um pouco cheio de ver mais vídeos desse. Deixa um like, vamos embora, PVP, né?